Olá, meus amigos. Sou Dora Silva do canal Dora Jardinagem e no vídeo de hoje vim falar sobre uma planta que a gente conhece como pinheiro, né? Mas na verdade não é um pinheiro necessariamente. É uma planta que é uma tuia. E eu vim falar para vocês sobre essa planta, um pouquinho da planta que é essa planta aqui, que é uma tuia, né? Essa aqui é chamada estrita. O nome dela é assim mesmo, estrita. E essa planta aqui, como eu estou em Goiânia, né? O canal Dora Jardinagem é em Goiânia, no estado de Goiás. Eu quero falar por que que nós temos essa variedade, né? Que nós temos outro tipo de tuia, que tem mais verde-limão e tem essa aqui que é mais escura. E essa daqui, ela é ideal para nós aqui no estado por causa do clima. Porque a outra que é mais clara, ela não suporta tão bem o clima daqui, como essa daqui, que é a mais escura. E como é que a gente cultiva essa planta? A gente já vai falar logo sobre o cultivo dessa planta, porque está muito próximo, né, do Natal. Nós estamos já no meio do ano e estou fazendo um vídeo agora no mês de julho, então nós já estamos no meio do ano e a gente já começa a pensar, às vezes, na possibilidade de comprar um pinheiro para o Natal. Nós chamamos ela de pinheiro, que é da mesma família do pinheiro, né? Mas não é um pinheiro. O pinheiro, como a gente sabe que não é um pinheiro? O pinheiro é aquela planta que produz a pinha, né? Essa planta é de origem europeia, ela já vem mesmo do tempo da Europa, onde é um pouco mais frio, né? Então é uma planta que a gente não deve deixar ela dentro de casa esperando pelo Natal. Ela não gosta de ficar na sombra, na área, né? Mas também não é uma planta que a gente vai deixar ela totalmente, enquanto ela for pequena, ela for muda, totalmente no sol, embora ela tolere sim o sol. E é uma planta que a gente gosta muito. Por quê? Porque é uma planta que tolera o clima brasileiro, né? É uma planta bastante tolerante, ela tolera neve, né? Para quem mora no sul do país. E ela tolera também o clima que nós estamos, e nós temos uma época, um período de clima muito seco. Ela também tem essa tolerância. E é uma planta que fica bonita durante todo o ano. Gente, nem repara, porque pressas não tem jeito. Se eu vier para o jardim, pressas vem também, aí acaba que a gente fica dividindo, né, a nossa atenção. Então, eu vou tentar colocar ela aqui no chão para a gente continuar o vídeo, porque pressas é assim mesmo. Se eu tô, dorme comigo, ela não quer ficar longe de mim. Ela já é bem velhinha, né? E eu amo a minha gatinha. Bom, então vou falar um pouco sobre essa planta, como plantar ela, como cultivar essa planta, né? E também como fazer a muda dessa planta, a melhor maneira de se fazer a muda, porque pensa que bacana você adquirir uma planta dessa e poder fazer mais algumas mudas dessa planta na sua casa. Sabemos que o canal Dora Jardinagem é o canal que fala das plantas na nossa casa. E se tem uma coisa que todos nós gostaríamos de ter é um pinheirinho de Natal na nossa casa, né? Então vamos falar mais um pouco sobre essa planta que é a nossa tuia estricta. Essa tuia estricta, olha, ela tem um pouquinho de alguns espinzinhos aqui na pontinha dela aqui, ela tem espinhos, pequenos espinhos, né? Quando a gente vai fazer uma muda dessa planta, a gente arranca um galinho dela aqui. Não sei se dá para vocês ver. Olha aqui, olha o espinho, tá vendo? Já furou o dedinho aqui da Dora. Olha. Você arranca aqui, corta. A melhor maneira de se fazer a muda dela, você arranca aqui, corta, né? Tem o cortadorzinho, deixa eu pegar aqui. Próprio para não machucar nossa planta. Aqui está nosso cortadorzinho, que ele é próprio para isso mesmo, para não estar machucando a planta. A gente corta, gente, não, eu tô com dó, não vou cortar aqui agora. Mas aí a gente corta aqui no pezinho dela aqui, ó, né? Eu escolho assim sempre o lado aqui de trás, né, para não enfeiar a minha plantinha. Então a gente corta aqui. Deixa eu ver se eu tiro uma aqui para vocês verem. Peraí. Um galinho aqui mais generoso. Confesso que tô com dó, mas vou tirar para mostrar
Aqui está. Então corta aqui, tira uma parte dela aqui, né? Tem uns espinhozinhos aqui. Que vamos, né, gente? Mas a gente vai tirar assim, que a gente não vai perder nossa plantinha. Isso. A gente corta a garrafa PET, fura a garrafa, né? Vou até mostrar pra vocês que eu tenho uma que eu tô fazendo. Peraí que eu vou... Aqui tá ela. Essa daqui que eu estou fazendo hoje. Então eu peguei a garrafa PET, duas partes, né? Que eu peguei e eu deixei. Eu não quis colocar a parte de cima da garrafa pra dar mais espaço. Vou mostrar ela aqui pra vocês. Olha, tá vendo? Então, esse aqui é a muda que eu já estou fazendo e tudo que faz aqui no canal Dora Jardinagem, que é plantas da nossa casa, né, gente? Sou jardineira, né? Quem não me conhece. E o que eu ensino a gente fazer as mudas a partir das plantas que nós temos já em casa. Então, se você vai na casa de uma amiga que tem essa planta, você pede para ela a ponta, né? Um galinho desse aqui para você fazer. Então, eu preparei uma terra aqui para ela, o substrato bem rico em matéria orgânica, que é o que ela gosta. Fiz o que vocês viram aqui, agora, né? Finca ela aqui na terra. E em seguida, cobre. Molhei direitinho, né? Deixei bem molhadinho. E cubro aqui com esse outro cone, fazendo assim uma estufinha. Porque dessa maneira evita que ela resseque, né? Que a nossa muda resseque. E com o passar dos dias, ela vai enraizar mais ou menos 2 meses que leva para fazer o enraizamento dessa planta. Fazendo o enraizamento dessa planta, você já pode passar ela para um outro vaso. Ou se você quiser também, se você preferir, pode só destampar ela e esperar que ela cresça e ela fique forte, né? Mais resistente. Quanto mais resistente, melhor ela passar para o vaso. Então, essa planta, ela pode ser plantada, o crescimento dela é muito lento. E por ser muito lento, dá pra gente, então, fazer pra colocar dentro de casa uns 5 dias, mais ou menos, antes do Natal, né? A gente já vai preparar, porque a gente, durante o tempo do ano, né? Que aí, pra que você tenha essa planta durante o ano todo, você coloca da maneira que eu coloquei aqui, sem aquele sol de rachar, né? Para não machucar e não sofrer nossa planta. Molhando sempre, todos os dias. Você dá uma olhadinha para ver se o adubo dela, se o substrato dela tá molhado. Deixa que ela faça uma boa drenagem, porque ela não tolera ficar encharcada. Ela encharcada, ela não vai sobreviver. Então, você vai molhar ela pelo menos 3 vezes na semana, né? A gente molha. E durante a semana ela fica aqui, ela toma aqui um solzinho assim de leve, né? Não é aquele sol de esturricar, mas também ela não gosta de ficar na sombra. Então durante a semana ela fica. Aqui ela tá plantada num vaso de barro, deixa eu ver se dá pra mostrar pra vocês. Aqui, dá pra mostrar um pouco. Ela tá aqui num vaso de barro, né? Durante o ano, porque aí quando for no Natal, nós temos a nossa tuia, né? Ou o cipestre, ou que nós podemos e gostamos de chamar de pinheiro de Natal. Nós temos o nosso pinheiro de Natal por muitos anos, né? Vai chegar uma hora em que ela não vai aguentar ficar aqui. E chega então a hora da gente plantar ela no chão, né? No jardim. Porque essa planta chega a medir até 5 metros. Mas, gente, demora muito, né? Então, esse vídeo é para incentivar você a adquirir o seu pinheirinho, né? Ou se você tem uma amiga que tem um pinheirinho, pede para ela a mudinha, pede um galinho. Agora você já sabe como fazer a mudinha dessa tuia, né? Desse pinheirinho. Essa daqui é uma tuia mais verde, porque ela tolera melhor o nosso clima aqui, que é já bem tropical, né? Então, ela já não tem aquela... ela não, já não vai ficar em sofrimento. A nossa tuinha mais branca, mais verde, a limão, não tolera o nosso clima aqui no estado de Goiás. Ela tem corre mais risco, né, de sofrimento e também de queimar as folhas. A outra tuia é bastante, tem um cheirinho muito bom e agradável, mas não é recomendado para nós aqui, que temos um clima bem mais quente.
Gente, então é isso. Chegou aqui no final do vídeo. Peço para quem gostou do vídeo e ainda não foi inscrito no canal, que se inscreva no nosso canal. E que deixe o joinha para mim, né? Deixa, eu sou Dora Silva. E esse é nosso canal Dora Jardinagem. E nosso canal fala muito, ensina, né? Nós aprendemos juntos a cuidar das plantas que nós temos em nossa casa. Tá bom? E se você gosta de cultivar plantas em casa, ative os sininhos das notificações, porque sempre aqui no canal tem alguma coisinha de plantas como cultivar em casa, tá bom? Então fiquem com Deus, a paz de Cristo. Muito obrigada para quem ficou até o final do vídeo, tá bom?